بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل معروف صدقة أو وكلمة طيبة صدقة وقال لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق فكل تسبيحة صدقة وكل تحميدة صدقة وكل تهليلة صدقة وكل تكبيرة صدقة وأمر بالمعروف صدقة ونهي عن المنكر صدقة وتميط الأذى عن الطريق صدقة أو كما قال عليه الصلاة والسلام والحديث أخرجه الشيخان. Estimados irmãos, estando mesmo a passos escassos para terminarmos o Ramadã, vamos hoje falar, depois de termos abordado vários assuntos que foram aqui apresentados diante de vós, incentivando e demonstrando certas práticas, hoje vamos falar da diversidade dos caminhos do bem, os vários caminhos do bem. Não podemos nos limitar só a algumas práticas que temos como rotina, mas sim percebemos que existe uma diversidade de coisas boas que nós podemos fazer, como Allah subhanahu wa ta'ala menciona no Coran. Allah diz: La khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqah aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Allah diz: não existe nenhum bem, não existe bem algum na maioria das suas confidências, excepto a quem ordena a caridade, ou uma boa ação, ou a reconciliação entre as pessoas. E quem faz isso procurando a satisfação de Allah, brevemente lhe daremos uma grande recompensa. Aqui Allah subhanahu wa ta'ala diz, relacionado a boas práticas, não é? Illa man amara bi sadaqah aw ma'rufin. Dentre as boas práticas, aquele que ordena uma caridade ou a uma coisa boa. E coisa boa é conhecido no urf. Toda a gente sabe o que é bom. Allah criou-nos com esta habilidade, instinto de poder diferenciar o que é bom e o que não é bom. Todos nós sabemos. Todos nós temos esta habilidade. Até nos animais, Allah colocou esta habilidade de eles saberem o que é bom e o que não é bom. Alguns até dão um exemplo no que diz respeito à percepção dos animais quanto o que é bom, quanto não é bom. Eu pude ler e gostei até deste exemplo. Um gato, quando ele rouba peixe, ele vai comer escondido. Ele rouba e esconde e vai comer num lugar escondido. Mas quando ele é dado, ele come mesmo aí. Ele não tem que esconder. É a habilidade que ele tem de saber o que é bom e o que não é bom. Pelo menos neste exemplo, né, aquilo que os sábios mencionam, este é um exemplo claro. E as pessoas têm esta habilidade de saber o que é bom, distinguir daquilo que é bom e daquilo que não é bom. Portanto, o Islã ordena-nos a praticar bons atos. O que for, qual for a ação, nós somos ordenados a praticar aquela ação boa. Illa man amara bi sadaqa aw ma'rufin, ordenar a prática da caridade ou uma ação boa, aw islahin bainan nas, ou a reconciliação entre as pessoas. Nós falamos aqui num dos momentos onde a recompensa que a pessoa ganha ao tentar reconciliar as pessoas, fazer com que as pessoas que nos falam, eles voltem a falar. A recompensa é enorme, enorme. Até mentir nestas situações, nós falamos aqui que não há pecado para a pessoa se a intenção for de agradar Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, essas boas práticas, Allah condicionou aqui. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ بِتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ. Aquele que faz isso com intuito de agradar Allah subhanahu wa ta'ala, Allah diz: فَسَوْفَ نُؤْتِهِ أَجْرًا عَظِيمًا. Brevemente, nós lhe daremos uma recompensa enorme. Faz para o agrado de Allah subhanahu wa ta'ala, Allah irá retribuir. Portanto, falando aqui o hadith que
em várias narrações nós vamos encontrar de formas diferentes, como o profeta sallallahu alaihi wa sallam menciona nesta narração, vamos encontrar no Bukhari e no Muslim e vários outros noutros ahadith. O profeta sallallahu alaihi wa sallam disse: toda boa ação é caridade. Toda boa ação que nós fazemos é considerada como caridade. Wal kalimatu tayyibah sadaqa. Uma boa palavra, falar bem com alguém, é considerado de caridade. Falar bem com alguém é uma caridade. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin talq. Não desconsidere qualquer boa ação, por mais que seja encontrar o teu irmão com uma cara sorridente. Isso também é considerado como caridade. E o profeta diz: não desconsiderem isso. Vocês não sabem qual é a ação que Allah subhanahu wa ta'ala mais gostará e que poderá ser o motivo da tua salvação. Portanto, este hadith, mais uma vez, incentiva-nos a esta prática. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: fakullu tasbiha sadaqa. Todo subhanallah que você diz é considerado também como sadaqa. Wa kullu tahmida sadaqa. Alhamdulillah. Não é? Louvar Allah também é considerado como sadaqa. Wa kullu tahlila sadaqa. La ilaha illallah. Não é? Quanto você puder dizer, não é? É também considerado como sadaqa. Wa kullu takbira sadaqa. Allahu Akbar é considerado como sadaqa. Wa amru bil ma'ruf sadaqa. Ordenar a prática do bem é uma caridade. Impedir a prática do mal é uma caridade. Wa tumitu al-adha an at-tariq. Remover uma dificuldade, um obstáculo do caminho é também considerado como caridade. Remover um obstáculo que possa causar danos às pessoas, que possam aleijar as pessoas, possa ferir as pessoas, é considerado como uma caridade. Você está a andar, encontrou no caminho uma garrafa, que esta garrafa poderá cortar alguém. Encontrou uma pedra no caminho, na escuridão da noite, alguém poderá chutar esta pedra e poderá se magoar, não é? Poderá se machucar. Vai chutar esta pedra, você removeu aquilo, é considerado como uma caridade. Você está no caminho, tem um ramo que, da árvore que sobressai para o caminho, para o acesso. Você cortou aquilo para não causar dificuldade às pessoas. Isto é considerado como caridade. São vários, não é, os caminhos do bem e os bons atos, as boas práticas que nós poderemos optar. E o profeta sallallahu alaihi wa sallam menciona também no hadith: bainama rajulun yamshi bitariq. Istadda alayhi al-atash. O profeta sallallahu alaihi wa sallam menciona o incidente do indivíduo que estava a caminhar, depois sentiu muita sede. Mencionamos aqui o hadith. Neste hadith diz um indivíduo, uma pessoa, um homem. No outro hadith nós vamos encontrar uma passagem de uma senhora que estava com muita sede e a busca da água para matar a sua sede, deparou com um cão que estava na mesma situação. Então ela tirou água com seu sapato e deu de beber a um cão. Allah gostou tanto dessa ação e que perdoou esta senhora. Uma ação que a gente possa achar insignificante. Allah subhanahu wa ta'ala perdoou a esta senhora. O profeta sallallahu alaihi wa sallam também mencionou a passagem de um indivíduo. Como o hadith menciona: لَقَدْ رَأَيْتُ رَجُلًا يَتَقَلَّبُ فِي الْجَنَّةِ فِي شَجَرَةٍ قَطْعَهَا مِنْ ظَهْرِ الطَّرِيقِ كَانَتْ تُؤْذِي الْمُسْلِمِينَ. O profeta disse: eu vi alguém a passear no Jannah. A passear no Jannah, porque que ele acabou, o seu destino acabou sendo Jannah? Não é por causa de salat, não era por causa de zakat, não era por causa daquelas grandes ações que nós imaginamos. Não. O que levou ele ao Jannah é porque ele estava uma vez caminhando e deparou com um ramo que dificultava o acesso dos muçulmanos. As pessoas passavam daquele caminho e eram com este ramo, por vezes, na escuridão da noite, eles batiam no ramo, porque não viam. Aquele ramo batia eles, ou eles batiam no ramo, e isso causava
não é, este problema na via pública. Então ele cortou este ramo. Allah gostou tanto desta ação e introduziu ele no Jannah. Coisas insignificantes. Hoje nós criamos ratoeiras para as pessoas. Não é? Criamos ratoeiras. Jogamos casca de banana. Alguém está aí, vai escorregar para cair. Depois nós começamos a rir da pessoa. Não é? É o que nós fazemos. Do outro lado, nós estamos a escutar a hadith, onde há mérito em não causar este tipo de dificuldade às pessoas. Arrumar bem teu chinelo. As pessoas vêm apressadas, deixam o chinelo de qualquer maneira. Alguém está a sair, vai chutar no chinelo e a cair. Tem cacifos no masjid para você arrumar os sapatos e você deixa aí porque está com pressa para fazer salat. Deixa o chinelo de qualquer maneira. Não é? Como está aqui hoje, por exemplo. Está tudo de qualquer maneira aí. Por que está com pressa para fazer salat? Aquilo vai fazer cair alguém. Deixou o chinelo de qualquer maneira. O hadith aqui está a nos dizer remover o obstáculo. E nós, na casa de Allah, colocamos o obstáculo para as pessoas caírem. Sim, Shokat? Coloca, deixa de qualquer maneira também. Né? Sim. Nós temos que ser educados. Arrumar bem os nossos chinelos. Não é? Para não, com esta hipótese. E aqui temos um anúncio ali escrito. Remova, arruma bem o teu chinelo para não ser o obstáculo que possa fazer com que alguém escorregue e caia. Então, este hadith está a dizer que o indivíduo foi para o Jannah porque removeu o obstáculo que prejudicava ou que causava esses acidentes na via pública. Este hadith, mais uma vez, nos incentiva a campanhas de limpeza, por exemplo, nos lugares públicos. Nós fazemos presente nesses lugares. Remover aquela garrafa toda que as pessoas deixam na praia, não é? Nos lugares. O Islã tem esta contribuição também. Nosso din não é só de ficar na mesquita, o tasbih. Ir para essas campanhas, fazer presente nesses lugares. Vá até vestido como um muslim, a remover aquelas garrafas todas que deitam na praia. Vai remover aquilo. É considerado como caridade, porque alguém vai estar ali na praia, vai se cortar com aquela garrafa e você removeu este obstáculo que poderia causar danos a alguém. É considerado como uma caridade. Então, boas ações não são somente aquelas que nós achamos no masjid. Subhanallah, alhamdulillah. Isso também é considerado como um bom ato, mas a contribuição que nós podemos dar para o bem-estar das pessoas, mesmo uma pedra na rua, não é? Você estacionar mal o teu carro, estacionar mal, que alguém poderá, de forma não se aperceber, hoje na cidade que estamos com muito congestionamento, alguém poderá bater no teu carro, causar acidente. Então, evitamos essas coisas também, sabemos estacionar os nossos carros e sabermos estar, obedecer aquelas que são as regras na via pública. Tudo isso, a disciplina. O Islã é uma religião de disciplina. O profeta, sallallahu alaihi wa sallam, também disse no que diz respeito, não é, a boas ações. Boas ações, bons atos, como o hadith que estamos a falar de diversidade, da prática do bem. O profeta, sallallahu alaihi wa sallam, disse, você aliviar a dificuldade de um muslim. Aliviar a dificuldade do muslim. O profeta, sallallahu alaihi wa sallam, diz, hadith está no Tirmidhi, narrado por Abu Huraira, radiyallahu anhu, man nafasa an mu'minin kurba min kurabi dunya. Aquele que aliviar uma dificuldade de um muslim, dentre as dificuldades do dunya, uma pessoa está aflita, tem um problema, e você aliviou o problema dele, ou a dificuldade que ele está a passar. O profeta, sallallahu alaihi wa sallam, diz que Allah subhanahu wa ta'ala irá aliviar uma dificuldade dentre as dificuldades dele no dia de Qiyamah. As pessoas estarão aflitas por causa daquele alívio que você deu a alguém, aliviou alguém por uma situação, Allah vai aliviar a tua no dia do juízo final. وَمَنْ سَتَرَ عَلَى مُسْلِمٍ سَتَرَهُ اللَّهُ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. E aquele que ocultar os defeitos de um muslim, ocultou os defeitos de um muslim,
Allah subhanahu wa ta'ala irá ocultar os seus defeitos no dunya e no akhirah. Wallahu fi auni al-abd ma kana al-abd fi auni akhihi. Allah subhanahu wa ta'ala estará para ajudar o servo, desde que este servo esteja a ajudar o seu irmão. Portanto, este hadith diz, se você ajuda alguém, Allah subhanahu wa ta'ala também irá ajudar a ti. Não causarmos dificuldade às pessoas. Este é um ponto importante. Por vezes, por nós sempre irmos ao masjid, por nós fazemos o salat, por nós recitamos o Coran, menosprezamos aquele que não faz isso. Nós não podemos fazer isso. Por vezes, o que nós fazemos? Falamos mal de alguém que a sua filha, por exemplo, não usa hijab. Olha aquele bairro. Quantas vezes nós falamos isso? Olha aquele bai, barba grande. E uma pessoa que vai toda hora para o masjid. Está toda hora recitar o Coran, boas ações. Mas olha a filha dele. Olha a filha, nem sequer usa hijab. Nós falamos isso. Nós nos apercebemos a gravidade disto. Dois aspectos. Nós nos apercebemos a gravidade disso. Primeiro, você não sabe qual é o esforço que aquela pessoa que você está a falar mal dele faz para corrigir a filha, para corrigir o filho. Você não sabe, você só está a olhar aquilo que você vê. Você não sabe o choro deste senhor. Você não sabe a dor da mãe dessa menina, dessa jovem, dessa rapariga. Quanta preocupação que eles têm para mudar a situação da filha ou do filho. Daquele que nós olhamos como estivesse completamente desviado. E você o que faz? Simplesmente... Não é? Fala mal dele. O que adianta? Está no masjid toda hora. A filha não usa hijab. A mulher não usa hijab. A mulher faz esta ação. O que a senhora faz isso. Nós estamos a falar mal das pessoas. Por quê? Porque estamos a fazer uma leitura. Um raio-x da pessoa. Este bai, mashallah, está toda hora no masjid dele. Mas olha a família dele o que faz. Não nos compete isso. Você não sabe o que ele passa para corrigir aquilo. Então, isso também faz parte da educação que Muhammad sallallahu alaihi wasallam deu. Porque nós não sabemos qual é o fim. Falamos aqui, o fim. Você que se considera uma pessoa honesta, submissa, piedosa, estas palavras podem ser palavras que atraem a ira e fúria, zanga de Allah, que o teu fim pode ser pior que o fim daquele. Que Allah subhanahu wa ta'ala poderá colocar aquela pessoa na tua posição que você acha de piedoso, a pessoa passa para lá e você passa para o outro lado. Não fique satisfeito por dificuldade de outra pessoa. Porque Allah subhanahu wa ta'ala poderá colocar você naquela situação e tirar aquela pessoa da situação difícil, não é? Colocar na tua posição. Portanto, o Islam nos ensina isso. Não é? Nunca olharmos mal para a pessoa ou as pessoas que estão a praticar ato errado. Vamos condenar a ação, não a pessoa. Condenamos a ação em si. Isto de andar sem hijab é uma ação errada. Mas não, olha aquela pessoa, não é? Odiarmos a pessoa. Não é isso que os profetas faziam. Os profetas tinham uma missão de chamar as pessoas para o bem, aproximar das pessoas. Porque você nem sequer foi falar com a pessoa. A pessoa nem sabe a gravidade. Quantas vezes nós ouvimos as nossas irmãs a dizer... que está de jejum, mas o que o jejum tem a ver com o lenço? Não é necessário pôr lenço enquanto está de jejum. Por vezes é ignorância. Ou por vezes é o modernismo que existe nelas. Então, essas pessoas devem ser chamadas de atenção, em primeiro lugar. Né? Falarmos de boas maneiras. E hoje há tantas formas de nós chamarmos as pessoas. Portanto, é importante isso, nunca condenarmos, não é? Ou falarmos mal de alguém, em particular de uma pessoa que está ligada ao Islã, pratica bons atos, mas a família não pratica, ou a filha, ou a esposa não pratica. Temos o exemplo de Nabi Lut, alayhi salam. A esposa de Nabi Lut não era muçulmana. A esposa de Nabi Lut ajudava as pessoas que praticavam o mal. Ajudava, falava, dava a eles as pistas, tudo aquilo que os descrentes pretendiam. Você não podia, as pessoas, se nós pegamos este exemplo, olha, a esposa de Nabi fazia aquilo, temos tio
de Nabi, sallallahu alaihi wa sallam, não era muçulmano. Não podemos condenar as pessoas por causa daquilo que outras pessoas fazem. É verdade que nós temos uma responsabilidade de chamar as pessoas à prática do bem. É verdade que nós temos uma responsabilidade de começarmos a ter nas nossas casas, mas não quer dizer que ou não nos dá direito nós falarmos das pessoas porque as pessoas não estão a ter sucesso daquilo que eles estão a tentar fazer. Portanto, esta é uma grande lição que todos nós temos que tirar. Em particular, esta questão de condenamos as outras pessoas porque as filhas, porque a esposa não veste de forma decente, porque nós não sabemos quantas vezes este senhor, talvez no musalla, chora, pede a Allah, ou Allah, corrija a minha filha, a minha esposa, dê hidayat a elas. E você está aqui a falar, olha, o que adianta aquele bai, não é? Com tasbih, com barba, juba, vai para o masjid, mas a família não está a praticar o bem. Portanto, isso não cabe a nós, nem temos que condenarmos as outras pessoas. Resumindo, neste hadith, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz que existem várias formas do bem. Quando você diz, subhanallah, é uma boa ação, alhamdulillah, Allahu Akbar, não é? Tudo o que nós podemos fazer no que diz respeito às ordens de Allah, não é? É considerado como se fosse uma ação boa, até mesmo remover um obstáculo no caminho, nós somos recompensados quanto a esta ação boa que nós praticamos. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê-nos compreensão de pôrmos em prática este hadith onde o profeta sallallahu alaihi wa sallam fala da diversidade dos caminhos de bem. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.